Entrou no lugar do Lichsteiner. Olha o cruzamento, vem bola para a área. Ninguém foi nela. Ninguém foi nela. E o Fernandinho disse que o goleiro Sommer puxou essa bola da linha depois da linha de fundo. Parece que não. O Brasil vai insistir. Tem tempo, tenta ainda. Demora. Não passa de bola. Perdeu o Firmino. Ela chega no Willian.